O que, que foi, neguinho? Talvez dá, mas vai trocar pra quê? Faz ele pular, ué. Talvez dá, mas vai trocar pra quê? Faz ele pular, ué. Neguinho, pô, da outra vez você pulou de costa, pula de frente agora. Neguinho, pô, antes de chegar no colchão geral, solta o negócio e cai um pouco no colchão. Foi? Você vai pular? Se eu pular na sua frente, você pula? Ah, encerrou. Não, é sério mesmo. Se eu pular na sua